baby P, let me love you much. Come on, come on with me, baby. Baby now, let me warm you up. Oh baby please, let me love you much. Baby, baby, don't be cold, I will warm you. Every day I reach out to you. E aí gente, tudo beleza? Iniciando mais um vlog para o canal. Agora é cedinho, são 8h15 da manhã. Me levantei, já me arrumei e tô indo ali com a minha mãe, com meu padrasto no centro. E antes eu vou tomar meu café. Olha isso. Vou tomar meu café. Vou comer mamão e vou fazer uma torradinha já ali na air fry. Pra mim tomar meu cafezinho. Oi, mãe. Oi, bom dia. Bom dia. Enfim. E bora lá pra mais um dia de luta. Porque todo mundo sabe que no centro é muito cheio. Eu não gosto de muito lugares que tem muita, muita gente, sabe? Fica agoniada. E cansa pra caramba, mas sem contar, porque anda demais. Mas enfim, bora pra mais um vlog. Deixa aquele like marotinho, se inscreve aqui no canal e vem comigo. Eu tava bem assim, ó, andando mó de boa. Aí o cara ficou bem olhando pra mim. Eu acho que por causa da máscara. Prontinho, senhor. Já estou com máscara. Gente, agora são meio-dia, parece que não, mas a gente andou pra caramba. Fomos na rua 7 de abril, fomos na Efigênia e agora a gente vai pra Mundo Oriental. E agora a gente parou pra almoçar, né? Porque saco vazio não para em pé. Daí, meu pratinho básico, prato de mãe, prato de santo. E é isso, vamos comer aqui e depois andar um pouquinho mais. É que não dá pra ficar gravando, porque confesso que eu tenho um pouco de medo, né? De ser roubado e tudo mais. Estou eu aqui já, agora são 5h25 da tarde, estou indo embora agora. Tô num tranto, vocês não têm noção. E outra coisa. Enfim, gente, voltei aqui. Vocês não têm noção o que eu comprei. Eu tô muito feliz, cara. Acho que foi o maior investimento que eu já fiz aqui neste canal, sabe? Tudo pra melhorar a qualidade e tudo mais dos vídeos. Ai, chegando em casa eu mostro pra vocês. Vocês imaginam o que é? Meu Deus, eu já queria há muito tempo, já tava sonhando já com esse, né, esse objeto. Cara, tô muito feliz. Mas chegando em casa eu mostro pra vocês, porque realmente aqui não dá pra mostrar. E eu tô tentando conversar com vocês quando o farol fecha. Cheguei em casa, gente, depois de muitas horas. Agora são tipo 7 horas da noite. Mozão, ó. Mozão, tudo bem? Tudo bom. Como foi o trabalho? Foi bem, trabalho. Bem? Agora tá fazendo comidinha, né, amor? Fazendo marmita, né? A mulher chegou agora, né? Fazendo janta. Valentina está dormindo e vocês, gente, ai, vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Estava louca pra comprar esse objeto, como eu falei. Eu tô aqui, ó, sonhando. Ai, eu comprei, gente, a Canon G7X. Ai, que felicidade. Tava louca pra essa câmera. Nossa, nossa, gente, eu tava sonhando com essa câmera. Não via a hora de ter o din-din pra comprar. E daí eu comprei ela, é a coisa mais linda do mundo. Diz
Franciele. Gente, eu tô apaixonada. Meu sonho, era meu sonho de consumo ter essa câmera. Que eu sempre vejo todo mundo gravando e a qualidade dela é perfeita, né? Então agora eu vou ter vídeos com mais qualidade pra vocês. Eu tô muito feliz. E ela é bem compacta mesmo, ó, bem pequenininha assim, ó. Gente, tô muito emocionada. Muito feliz, juro. Muito feliz mesmo. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar a qualidade dela aqui nesse vídeo pra vocês, porque até então eu não sei mexer nela, né? Vou aprender, vou colocar agora pra carregar, que ela tá totalmente descarregada. E nela veio, né, a câmera, óbvio. Veio o carregador. Vou virar a câmera. Eu ganhei um de brinde, né, um cartão de memória. Era de brinde. E veio a alça. É, e aqui é o manual dela. E veio a alça e o manual. Como eu tava falando, não sei se eu vou conseguir mostrar a qualidade de vídeo da imagem, né? Nesta câmera. Porque eu ainda vou aprender a mexer nela e tudo mais. Mas nos próximos vídeos, quem sabe, né? Já vai ser com essa, na verdade. E, cara, eu comprei lá na Santa Efigênia. O lugar que me atenderam, meu, muito bom. Eu só preciso lembrar. Vou pegar o papelzinho pra lembrar onde eu comprei. Eu fui na Chique, onde a Gabi Magsan falou que comprou a dela, que também foi lá na Santa Efigênia. Só, gente, que o cara, ou não sei se é o dono, né? O dono, ele me atendeu super mal mesmo. E eu não sei se é porque ele vê, não sei, juro, amor, me atendeu eu e minha mãe e o Sandro super mal. Eu não sei porque ele vê, tipo, a cor da pessoa e pensa que não pode comprar, sabe? Me atendeu super mal, tipo, nem queria falar comigo. Aí o outro cara, que eu acho que tava trabalhando com ele. E aí ele tipo, meio que foi super mais atencioso. Mas até então, eu tinha ligado no número que tava na descrição, né, do vídeo da Gabi. E aí eu falei com eles e tudo mais. Só que aí eles pegaram a mulher que falou assim, ah, tem sim, é 400 e pouco. Aí eu fui lá. Só que aí, tipo, eu já tinha passado lá. Aí o cara foi muito mal, aí ele pegou, foi bem ignorante, viu? Ignorante. Mas aí a gente voltou na primeira loja que a gente tinha ido há muito tempo. E aí a gente conseguiu na promoção. Mas enfim. Essa loja que eu comprei é bem da Canyon mesmo. E fica bem no início da Santa Efigênia. Só preciso lembrar o número que eu não sei. Mas eu vou lembrar e aí eu coloco aqui pra vocês. Mas fica bem no início da Santa Efigênia. E eles são bem atenciosos mesmo. E era a última, você acredita? Tá muito em falta essa câmera, gente. Todo mundo tá procurando. Elas falaram que sábado passado foi uma menina comprar essa câmera. E que essa era a última. E tanto é que a gente andou na Santa Efigênia e não achava. Não achou. Demorei pra caramba pra achar essa câmera. Moça, você acredita que na Santa Efigênia só duas lojas que tinha essa câmera? E na segunda loja que a gente foi, tava 5.500. Tá muito caro, gente. Subiu tudo. Depois que da pandemia, subiu tudo. Falaram que não estão trazendo mais, não tá vindo, né? Mais cargas de fora. Então, tipo, subiu tudo. Mas enfim, vou tomar meu banho agora, que eu tô cansada. Vou jantar com o Rob. E eu tô super feliz com a minha conquista. Vocês não têm noção. E é isso, gente. Deixa eu tomar banho logo. Gente, neném dormiu. Olha isso, gente. Caraca, fiquei uma noite sem ela, que ela não tá dormindo, a minha mãe. Olha o tanto de mosquito que picou ela, tadinha. Geralmente, quando eu durmo aqui com ela, eu coloco o mosquiteiro, né, no bercinho pra proteger, tadinha. Mas ela dormiu na minha sogra. Ai, que dodinha. Já tomei meu banho. E olha assim, toda vez, gente, que eu tô com essa blusa, né, com esse roupão, é porque tá muito frio. E aqui, eu não sei se mudou o tempo, tipo, em vários lugares, porque aqui onde eu moro, tipo, tá até chovendo. Não sei onde vocês moram, mas, tipo, já tá frio aqui, sabe? E a minha viagem já é daqui a 2 dias, que é na quinta, hoje é terça. E, meu, tomara que seja calor, juro, tomara que seja calor. Agora eu vou comer, que eu almocei muito cedo com a minha mãe e eu tô morrendo de fome. Estou aqui comendo miojinho, gente. Miojinho é salva-vidas. Tá eu e Bozão aqui, ó, comendo miojinho. Vai um miojinho. Porque é bem prático. Terminando aqui, eu já vou capotar, gente. Tô morrendo de sono. Gente, bom dia. Dia seguinte, 6 horas da manhã, estou eu aqui acordada já. Fiz todas as minhas coisas que eu tinha que fazer, que é tipo devocional, a lição que eu tinha que fazer, né, cedo. E agora eu vou dar uma geralzinha na casa, vou começar um outro vlog pra vocês, vou arrumar mala pra viagem. Ai, meu Deus, tô muito empolgada. Mas eu vim finalizar aqui o vlog com vocês. Eu estou aqui já com a minha belezinha, eu vou tentar gravar já com ela. Já tirei uma fotinho, olha isso, gente, pra ver a imagem. Cara,
Eu tô chocada com a qualidade dessa câmera, gente. Meu Deus do céu, gente, olha isso aqui. Meu, tô chocada. Simplesmente eu estou chocada. E eu amei a minha nova aquisição, minha bebezinha agora de vlog. Ah, gente, é assim, eu fico toda besta quando eu consigo comprar alguma coisa que eu já queria, sabe? E, cara, eu sempre falo assim, gente, não percam o propósito de vocês, né? Se vocês têm alguma coisa em mente, algo pra conquistar, lute até vocês conseguir. Mas sempre coloca Deus em primeiro lugar. Tipo, Deus, será que é isso que eu quero? Será que o Senhor vai me ajudar a conseguir? Ou pede, né, pra Deus te ajudar a conseguir, te dar forças pra prosseguir. Porque, gente, cada sonho, gente, é uma felicidade tão grande. Tão grande, vocês não têm noção. Eu tô muito feliz com essa nova aquisição. E aí é isso, gente. Não desista dos seus sonhos. Se você tem algo em mente, assim, que vocês querem muito, que eu recebo muitas mensagens, assim, como eu consegui comprar um apartamento. E quem me chama no Instagram sabe que eu sou muito atenciosa, eu respondo todo mundo. E em relação ao apartamento, tiro várias dúvidas. Inclusive, eu indico mesmo da onde eu comprei, né? Então, assim, gente, corra atrás dos seus sonhos. Por mais simples que eles sejam, porque pra muitos isso aqui não é nada. Mas pra mim, cara, isso é muito, sabe? Tipo, um celular, tipo, que eu queria comprar, pra muitos também não é nada. Mas pra mim é muito. Cada detalhinho pode ser o mínimo possível, o menor objeto possível, pra mim já é muito, sabe? Porque eu sei que eu conquistei com o meu suor, com o meu trabalho. E isso eu valorizo pra caramba. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa nova conquista agora pro canal. Vai melhorar bastante a qualidade dos vídeos. E vai me incentivar pra canal, pra gravar pra vocês mais e mais. Deixa aquele like maroto se você não deixou. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!